Deu defesa, Christensen levantou, Sokolov, soltou o braço, que pancada do Sokolov. Levantamento, Hernandes ficou no bloqueio, vibração de Sokolov. É ponto do time da mão, volta a quadra, levantamento, ataque no corredor, que paulada, que pedrada do Sokolov. Levantamento na ponta, Petrić, bloqueio do time da Nova. Isso. Vem na recepção, Christensen foi buscar a bola do Sokolov na chave. A bola veio de graça, mas olha de novo. Olha a bola ali passando aqui na ponta, o Sokolov. Chamou Sokolov! Nossa, tomando na casa do Clube Canova aqui, ó. Marcelo, você quer continuar na renda aí? Eu vou tomar um papelzinho ali. Vamos. Bola na ponta! Sokolov! 23º. Recepção do Kovar, Christensen chamando Sokolov. Buscou uma paralela ali, mas a bola saiu. Ponto do Sokolov. Sokolov pega no bloqueio, vai pra fora.